Thank you.
Olá, boa noite, boa noite, sejam bem-vindas. Olá, Alfredo, tudo bem? Oi, Júlia, tudo bem? Oi, Zimara. Sejam bem-vindas, minhas princesas. A live de hoje vai ser um módulo bem especial, bem diferente. Eu estou aqui pro lado de trás das câmeras, lado dos bastidores, e vocês vão ter a oportunidade de fazer uma receita junto com a minha mãe, que está aqui na minha casa me visitando, e ela está essa semana aqui comigo. E como sempre, né, quando ela está aqui em casa, as crianças querem o famoso aperitivo da vovó, né? E vocês vão ter certeza que vocês vão gostar, é uma receita que eles adoram. E eu tenho certeza que você também vai gostar muito. Lembrando que a nossa live, ela está aqui ao vivo pelo Instagram, pelo Facebook e também pelo YouTube. E eu gostaria de pedir nesse momento, nesse minutinho rapidinho, que vocês pudessem compartilhar essa live para todas as pessoas que você tem aí no seu contato, para mais pessoas começarem uma sexta-feira ou terminarem uma sexta-feira e começar o final de semana com uma receitinha caseira bem gostosa para fazer em família. E então, você aproveita que tá aqui no Instagram, tem um aviãozinho aqui que parece um aviãozinho de papel, manda lá essa live para outras pessoas. Você que tá aí no Facebook também, tem uma setinha aí, você pode compartilhar essa live e chamar outras pessoas para essa aula, né? Então, simbora rapidão lá, um minuto para nós começar essa receita, que já tá aqui todo mundo, aqui a galerinha do outro lado. Já com o rolo na mão. Aê! Eu vou estar acompanhando aqui os comentários, tá? Então, vocês podem sim comentar, na medida do possível eu vou ler aqui todos, tá bom? Ok? Isso! Vamos lá? Simbora compartilhando todo mundo, 1, 2, 3, quero ver print, quero ver um monte de coisa aí, eu quero ver vocês participando, né? Porque a participação de vocês eu consigo ver através desses prints aí. Sejam então todas muito bem-vindas e vamos lá para a apresentação da galerinha, ok? Todos postos aí? Sim! Então vamos lá. Então, o João, pode começar. Bom dia para vocês. Boa noite. Boa noite, bom dia, boa tarde, qualquer coisa serve, pois estamos na cozinha e aqui tudo é possível. E então, aqui estamos com a avó e eu queria pedir para você, quem está no YouTube, no canal da mãe, se inscreva e ative o sininho para aumentar a audiência. Muito bem. Vai lá, Pedro. Oi, boa noite, meu nome é Pedro, tenho 13 anos, isso não falou a idade. E daí a gente tá com a avó, agora que a avó tava um tempo na praia, agora veio curtir um tempo com a gente. Se bronzeando. Então, a avó Lena tá aqui, a minha mãe, ela é toda bonitona assim mesmo, novinha, né? E ela está aqui para fazer uma receita bem gostosa. O João vai passar pro lado de cá da câmera. Dona Lena, oi, Dona oi. Lena. Alice do Mundo na Confeitaria tá falando. Olha, sua mãe é sua cara. O nome da avó é Lena. Ó, Cris. Oi, tia Lena. Oi. Saudades. Oi, pessoal. Boa noite. É um prazer estar aqui com meus netos para fazer um aperitivo para eles, que adoram, né? Quando a avó vem, o pedido. Tem que fazer, né? E a semana é a semana das avós, né? Então, parabéns a todas as avós que estão assistindo e vamos que vamos, né? Vamos tentar ver o que sai aqui. Olha, a vó Lacha Lourdes disse, tá explicado porque você é linda, viu? Ah, a Oma Schultz falou, acho que é tua irmã. Muito bem. Olha aqui, ó. Vamos começar a massa, senão ninguém vai pra lugar nenhum, isso sim. É, daí ninguém não apresenta nada, não, daí quero ver essa tá, então. O Pedro vai começar lá com a mãe fazendo a massa. O Pedro vai falando aqui pras princesas o que que vai. Pode pegar então, na mão. Aqui, ó, imprimir. E já vai ajudar os perder, porque o livro... Quer que eu vá lendo? Não, o Pedro vai colocando lá as coisas com a avó. Tá, Pedro que vai ajudar lá. A gente precisa de 320 ml de água aqui já. Ah, está aqui? Ó,
300 ml de água, vai lá. 320 ml. A gente está usando a batedeira porque a gente não tem a máquina de pão, mas tem então, é que a máquina de pão. Agora a Rosa está com 62 anos, então está um pouquinho com os tendões no braço meio fraco, então vamos usar os métodos que tem no mercado, né? Ô mãe, mas é, quem não tem a batedeira aqui não tem. Então assim, ó, quem não tem faz na mão, a mãe fazia na mão. Daí nós tínhamos comprado a máquina de pão que estragou. Uhum. Aí a gente usa agora aquela que tem o gancho, né? Mas você pode colocar tudo na bacia e amassar na mão, né, mãe? Sim, na bacia, pode usar a bacia. Normalmente, se tiver em casa, uma de plástico ou inox, o que tiver. Podem usar a que tiver em casa, na mão. Agora vai uma pitada de sal. Nós vamos escrever a receita, depois na hora de publicar a live eu coloco tudo bem certinho a descrição, tá? O Pedro vai falando o que, que ele vai pondo lá. É 3/4 de uma colher de chá de sal, então é uma pitadinha, né? É, uma pitada de sal. Não é gosto. Não é gosto, tem que colocar, senão não dá certo. Agora... Quero estar assim com 62 anos. Parabéns, Valena. A Taninha Amara tá falando que quer estar assim com 62. Vamos ver, né? Tem que ter muito amor para compartilhar e chegar lá. É, dando muita risada. Que olha, minha mãe dá risada, hein? Obrigada, biscoitos da Mari. Obrigada. A avó gosta de ser feliz, né, mãe? Tem que ser, três né? 3 colheres de óleo sopa, de oliva. É, de sopa de oliva. Tá, agora. Ou óleo de soja. Oi, Gil Samara. Você tá aí com a tua netinha, sim. Maria Júlia. Beijo, Maria Júlia. Aí agora a gente vai usar 3 copos de farinha. Ou 3 xícaras, não. Mas não, são 4 de farinha. Pedro está indeciso. Não, não estou. Na receita vai quanto? Tem que ver. Vai 4. 4, então, são 4. Vai também 2 sachês de... Ó, Patrícia, boa aqui. Oi, prima. 2 sachês de fermento biológico. Biológico. Eu falo que a mãe fala igual eu. 2 sachês de fermento biológico. Fermento de pão, né? Fermento biológico pode ser... O de envelopinha fica mais fácil de medir. Verdade. Que daí já não precisa colocar em negócio de medida, né? Só 2 sachês. Já tá... Obrigada, todo mundo elogiando. Sua mãe é muito linda, muito linda, muito linda. Se eu for ler todos os comentários aqui, são só comentários que a mãe é muito linda. Obrigada, ah, pessoal. Falando, só que eu sou meio tímida, primeira vez na frente das câmeras, né? Então, eu sou meio tímida. Então, bom reparar aí. Agora vai 4 copos de farinha de trigo. Ó, Elizabeth disse... Foi mãe muito jovem, muito linda, simpatia contagiante. A mãe tava com 20 anos quando eu nasci. Bem bonito, Pedro. Pedro, Josélia disse, sou avó, tenho 61 anos, mas já estou com os cabelos todos brancos. Tenho desde os 15 anos. Mas é a mãe? Gil Chocolate Arte, boa noite, você não vai responder... O passo coloca na receita da bolacha? Não entendi, Gil Chocolate. Não é bolacha que nós estamos fazendo. É, nós estamos fazendo uma massinha que é um aperitivo salgado, tá? Então, a receita de um aperitivo salgado. O que, que nós colocamos lá? Eu já vou pôr para vocês aqui na descrição, tá? Mãe, brigadeiro com amor, disse, você está indo muito bem, que linda. Zimara, essa vovó é muito charmosa. E esse peixe Thaís, você, sua mãe e o seu caçula têm a mesma cara. E é só o Pedro que despintou é a cara do pai. E esse aperitivo que a gente vai fazer, pessoal, para durar para a semana inteira. Ah, tão bom que é um perigo que dura, nós comemos tudo no mesmo dia. Comem tudo. A Patrícia, mãe, a Pátio da tia, adoro o pirogue que a tia faz. Nossa, quem que não gosta de pirogue da tia? É o melhor. O pirogue da avó é caseirão, muito já bom. Colocou tudo que precisa. Amém, Tânia Fonseca, louvado seja Deus por sua mãe, parabéns, obrigada. Olha, agora a gente vai ligar. Não dá coordenada lá.
Oi. A Esther tem 53 anos, um filho de 36, um de 33 e outro do caçula de 31. Super nova também. Olha, o Pedro tá manjando aí das batedeiras. Tá. Ai, eu não falei minha idade. A mãe não falou a idade? Não. Fala aí então pra elas que elas estão curiosas. Eu estou com 62 anos. 62 anos, viu, gente? Obrigada, Adriana. Tá, então vamos... o João, que gosta de falar, vai lá, pega a receita e vai ali falar para as pessoas o que foi na receita. Ok. Enquanto pra Pedro... quem chegou agora, pessoal... Espera primeiro, você chega lá na frente, tá. E daí você fala. Pra quem chegou agora, a gente utilizou aqui 320 ml. Primeiro, o que você está fazendo? A receita do que é? Aqui nós estamos fazendo aperitivos. Uma receitinha salgada. Salgada. Uma receita salgada. E bem prática para você que está aí por trás da tela, do celular, poder fazer em casa. E a receita nós utilizamos aqui 320 ml de água. 3 quartos de colher de chá de sal, 3 colheres de sopa de azeite de oliva ou vegetal, daquele de girassol, 4 copos de farinha de trigo especial, 2 colheres de chá de fermento e mais 1/3 de fermento biológico seco. Isso que foi na receita aqui. E a gente vai utilizar mais os temperos, né? Que vai colocar por cima. Que é daqui a pouco, né? Então espere. Sim. Um pouco, deixa eles fazerem a massa. Eu acho que agora tá bom lá na batedeira, ele termina na mão. A Matilde disse assim: minha mãe disse que não ia comer as bolachas, pois parecia cerâmica pintada. Ó, assim, gente, daí vocês podem, no caso, pode sovar na mão mesmo. Termina de sovar, que era só pra dar uma poupada no braço? Uma poupada no braço, porque o braço tá meio fraquinho, então vamos. Olha, e deu bem, certo aí. Deu. O Pedro colocou bem tudo. Bem consistente, bem firminha. Aí a gente vai alisar ela no rolo e vai acrescentando farinha pra não grudar. Essa é massa de pizza, porque não sabia mais. É que nem massa de pão, né, vó? É igual uma massinha de pizza mesmo. A receita da massa. Na verdade, é uma receita de massa de pizza, só que em outra receita. A Lucimara falou que dá vontade de colocar vocês no potinho e guardar, de tão fofos. Olha, aí a gente vai dar uma esticadinha, polvilha o trigo e vamos passar o rolo. Tira o pote de farinha ali, Pedro, ou põe pro lado de lá da batedeira. Tira a batedeira lá e abre ela pra nós usar a bacia só. Dá pra pôr ela em cima, Pedro, na bancada. É, orra, mas é pesado. É, trava ela, trava e daí levanta. Parabéns pra vovó Lena. Ela não parece ter avisada que falou. É, Thaís, realmente és muito parecida com ela. Eu preciso do trigo mais pronto. Esqueci. Foi pro lado de lá agora. Pedro, o farinha de trigo você põe lá onde estava a batedeira pra vó. Ah, não vou precisar, Pedro. Pode deixar a massinha. Ah, Deni Lúcia, nós vamos escrever a receita. Não se preocupa, na hora de salvar aqui a live eu escrevo. Porque aí fica confuso só falar, tá bom? Já vamos escrever, que como eu tô com o celular deitado. Ah, obrigada, ó, a Karen já escreveu aqui. Obrigada, Karen. É que eu tô com o celular deitado, daí eu não consigo escrever. Não é pra você mexer. É. Deixa assim mesmo, João, não vai usar de novo. Deixa baixadinho e trava. Já dá pra fazer naquela mistura lá? Pode, pode. Enquanto a avó abre a massa no rolo, o Pedro vai preparar o tempero para colocar em cima. Aí você fala como que você tá fazendo aí, Pedro. Ó, agora o que a gente vai fazer agora é uma invenção. Então, não é garantido que dê certo. Já é invenção, já, né? É. Por que invenção? Conte, que antes você usava só... Só o sazão. Só que daí, a última vez que a gente fez, a gente não comia. Não tinha descoberto que era tão bom e os benefícios que traz.
A gente vestiu e comeu açafrão. E daí agora a gente quer incrementar açafrão. A gente vai colocar numa parte, vai deixar uma parte com uma assim, para depois fazer uma comparação. Ó, a Karin falou que tua touca tá linda, Pedro. Ó, pessoal, é da mãe, mostra lá, que daí a gente, daí já tá esticadinha a massa, a gente vai pegar a margarina. A margarina também é o sabor, a marca. Marca que quiser. É a gosto de cada um. Ó, gente, então assim, ó, só pra ficar bem claro aqui, a receita tá, a gente vai passar por escrito e já está, João, só um pouquinho, está no comentário. Agora sim, fez a massinha, né, uma massinha base bem parecida com pizza, aí esticou bem fininho no rolo e vai passar uma margarina, pode ser manteiga, pode ser a margarina da tua preferência, só não pode ser aquelas margarinas sem muita gordura, daí não dá muito certo, tá? Tem que ter uma base mais oleosa. Então, pode passar até um azeite de oliva, se quiser. Aí, o João tá pincelando lá pra, depois disso, colocar os temperinhos. O Pedro tá fazendo aqui o tempero, porque, a princípio, ele usava só o sazon. Agora, ele tá misturando no sazon o açafrão. Porque ele adorou comer açafrão em tudo, né? Na verdade, todo mundo. Na verdade, todo mundo. Então, aí ele vai... para poder polvilhar em cima daquela massinha lá. E eu vou fazer nesse minuto o quê? Vou ligar o forno para o forno ficar bem aquecido para já poder assar essas massinhas, tá? A Edith tá falando, mãe, que ela tem 63 anos e tem duas filhas gêmeas de 40. Nossa. E a caçula de 30, 3 netas e 2 netos. É, e uma pergunta, mãe. Eu não sei se... Pincela. Presta atenção lá, João, que você fala demais. Só pincela. Eu tô com o forno lá. Bate os dois botões pra baixo. Não, isso. Agora a temperatura. Quantos graus você pôs lá, Pedro? 250. 250 graus, tá? Mas uma pergunta. A manteiga só... A margarina só vai... servir para fixar o tempero ou vai servir para torrar também? Servir para torrar e para fixar o tempero. Por isso tem que ser gordura. Não pode ser aquelas margarinas lá sem... aquelas light. Tem que ser margarina normal ou manteiga ou azeite de oliva. Não, tô quase. Obrigada, Edith. A Edith tá falando que sua mãe é maravilhosa. Nós vamos colocar a receita no Telegram também, gente. Pode ficar tranquilo. Maura, parabéns pela mãe, Thaís. Bonitona igual você. Na massa do morango, a gente pode fazer um docinho de morango. É. Ai, gente, a minha mãe faz muita coisa gostosa. A minha mãe, eu falei pra vocês, né, que a gente morava na chácara, fazia tudo. E mais um pouco. E aí a mãe cuida dos moranguinhos dela agora. Não sei porque tá indo embora pra praia, né, mãe? Mas aí na safra do morango, ela planta o morango pra poder fazer a geleia, tá? Sim. Pessoal, já tava com vontade também, né, da avó fazer cuca de banana, que é muito boa a cuca de banana. A lista tá grande das receitas. É, Lilian Venâncio, vai ficar salvo sim, tá? Vai ficar sim. Já o DF, essa massa é uma massinha salgada, uma massa básica, a gente já vai escrever mais. Olha lá, o que o João vai fazer? Presta atenção e explica lá, João. É, pode. Ó, aqui, o João tá espalhando. Aqui eu tô pegando o sazon, que é esse temperinho de pacote, e eu tô polvilhando sobre a massa que eu acabei de passar a manteiga. Daí, né, o tempero pode... Você pode fazer com o tempero que tiver na tua casa. Pode ser com colorau, se você gostar, claro, né? Vai ser com o que quiser. Então vamos cortar. Eita, foi muito ali. O cortar, você pode cortar do jeito que você quiser. Fininho. É, tipo pizza, né? É, do jeito que você quiser cortar. Aí você pode inventar. Você corta de quadradinho. Pode ser cortado em forma de alguma coisa, se for, tipo, pra beber, pra comer melhor, né? Tipo, de um ano e pouco. Esse é o nosso frango. Pode cortar em forma de bichinho.
se a criança gosta assim de bichinho e tudo. Aí a gente já coloca na forma. A assadeira você pode untar um pouquinho. A gente já deu uma untadinha ali na assadeira, tá? E pode colocar bem juntinho, tá, João? Não precisa separar muito, porque ele não vai crescer muito, não. Okay. Ele fica sequinho, bem gostoso. Já o Dete Lima. Que lindos, todos trabalhando. Mesmo, pai. O pai hoje tá dispensado. Maura, Thaís, minha mãe tem 85 anos e tá assistindo. Fala o nome dela, Maura, pra nós mandar um beijo pra ela. João, pergunte pra avó. Agora eu não sei o que, que a Júlia tá falando. Pergunte pra avó. Perguntar o quê? Seja mais específico nessa live, por favor. Ó. Super estiloso, Pedro. Matilde falou que gostou da tua touca. Obrigado. Açafrão é bom na galinhada. O Pedro não é muito de galinhada. Ele não é muito de galinhada, mas a gente que come sabe. Olha, Fátima Redel disse que a mãe dela morava aqui em Porto União. Faleceu tem 5 anos. Ah. Dene Lúcia, 54 anos e 7 netos e uma bisneta. A avó tá apurando todo mundo. Não demora, não demora. KKK. Vamos fazer essa piazada mais conversa do que trabalho, porque nós vamos mostrar pra vocês que tá com vontade aí do aperitivinho. Ah, mas tem bastante tempo ainda. João, acho que você tá separando muito, daí não consegue aproveitar a assadeira. Ok. Tem que pôr bem grudadinho um do ladinho do outro. Põe a assadeira mais próximo lá da tua bancada de trabalho. Vamos aí. Laires, a Laires diz, Thaís, eu tenho 58 anos, tenho 5 filhos, o mais velho tem 42 e a mais nova 34. Então, que legal. Edith falou, muito obrigada para vocês, família linda. Ô, Machutes, estou com 77 anos e preciso esconder as bolachas dos 5 netos e 3 bisnetos. Vamos fazer um grandão aí, pessoal. Pode. A Júlia falou assim, ai que delícia, geleia de morango. Pode fazer cuca de morango também. É, João, ela tá perguntando qual que é o sabor do sazon. Neuza tá perguntando. O sabor do sazon, você pode escolher o que quiser. Aqui o que eu coloquei, deixa eu ver no pacote. Mostra no pacote. Eu peguei o de frango. Mas se você não é acostumado com sazon, claro que você pode usar outros temperos. Tipo o Pedro tá inventando de colocar açafrão. Com sazon, né? É, açafrão com sazon. Piorou ainda. Não, é gostoso. Eu também gosto. Tipo, eu não gosto muito na massinha. Ó, a Rosana falou assim: amo cuca de banana. Eu também. Dene Lúcia falou, imagino que ela cozinhe muitas gostosuras. Aí todo mundo pedindo, ó, Sônia, quero cuca de banana. Eu também falei pra vó. Ó, eu por experiência própria... Obrigada, Carmen. Eu recomendo o sabor de açafrão, do sazon, de aves, de salada... Vai no, naquele ali agora, vó, que o Pedro preparou. Pessoal, eu polvilhei aqui o tempero gaúcho, sazon gaúcho. Esses três aí. Que é pra, com alho, alecrim e cebolinha. Você tem que ficar mais do lado da vó, senão não aparece você. Mãe, Thaisa Braga falou assim, muitas lives a partir de agora. A vó vai ter que ficar bastante. A avó já tá querendo ir embora. A gente já vai levar ela semana que vem pra casa. E vão ficar juntos. A Esther tá falando que esses meninos vão ser chefe. Eu não gosto de meninos. Não faz mal. É que a avó já fazia pãozinho com eles quando era pequena. Nossa, pãozinho é muito bom. Verdade. Ô, João, coloca o açafrão agora. A gente fazia assim. A Yara Lida tá perguntando.
perguntando se pode colocar alguma coisa doce nessa massa. Daí só não pôr o sal na receita. Eu vou mandar a receita por escrito. Aí você não usa o sal, Yara, mas daí dá pra fazer assim, doce. Completo lá. Quer ela ajudar um pouco você agora, Pedro? Venha pra cá, João, deixa o Pedro agora. Não sei se vocês perceberam, mas eu mais pode pôr no forno do que faço. Dá pra pôr essa outra assadeira já, Pedro? São quatro bandejas lá. Vai assim agora, ele já pôs. Nossa, o João é muito. Aí, ó, a Marilda falou pra fazer um canal no YouTube pra tua mãe. Também. Vocês têm mãos abençoadas. Tá quente esse vidro. Olha. Ah, nem tá quente, Pedro. O vidro tem o pegador pra abrir, amor. Eu peguei errado, eu fui pegar assim. Vamos ver se pega assim. Carmen, pode polvilhar queijo parmesão ralado? Eu acho que fica bem gostoso. Dá pra fazer uma, né? Faz aquela crostinha de queijo, né? Faz uma crostinha. A tua mãe faz cueca virada? A Diva tá perguntando. Fala aí, mãe. Fazer uma cueca virada. Só que, né, depois dos 60 a gente não quer fazer pra não comer, né? Porque daí se faz... Começa a comer uma atrás da outra, daí o resultado não é muito bom. Mas que bom. Luciane falou, sua mãe me fez lembrar quando eu tinha minha mãe fazendo gostosuras com os netos. Olha, mãe, nós estamos com 219 pessoas assistindo. A participação da avó atraiu o pessoal. Ó, sou de São Bento do Sul, Alia. Beijo pra São Bento do Sul. Vitória, sua mãe podia fazer um canal no YouTube fazendo as receitas de família. E ó, mãe, já tem espectadores, já. Eu posso fazer um canal pra vó. Bolachas Maria Alice, já estou com vontade de comer. Eu também. Mas, infelizmente, tem Bia, que... assadeira untada. É bom sim untar, ou você deixa com bastante farinha embaixo, daí não precisa untar. Nossa, mas é bom untar. Que daí pode cortar do jeito que quiser. Então, como é brincadeira de criança, né? A gente já corta bem esse parede mesmo. Ô, mãe, uma pergunta. Tudo certo. Nome da mãe é Elza. Dá um oi pra ela, mãe. Dona Elza. Oi, dona Elza. Que nome bonito. Eu tenho uma amiga Elza também. Gosto muito dela. E podemos, né, começar uma amizade desde hoje, né? A partir de hoje. Uma amizade online. Uma amizade online, né? Ellen, qual é o seu filho que gosta mais de cozinhar? Com certeza eu. O João, o Pedro tá se descobrindo na cozinha agora, né, Pedro? É. Meu tio, na cozinha, mas tem que ensinar os netos, né? Que a avó vai envelhecendo, daí eles têm que fazer pra avó. É. Foi uma pergunta. Ó, a Bia tá falando, deixa eu ver aqui. Ellen, não, LG eu já falei. A Bia, minha mãe tem 84 anos e está assistindo comigo. Que legal, beijo. A Edith falou que as gêmeas nasceram em Foz do Areia. Olha só que legal. Muito lindo. Posso jogar também orégano? Também dá, sim, né? Sim, pode. Fica do gostoso. Pode jogar, quer fazer uns com orégano também. Vera, nós estamos fazendo uns aperitivos salgados com uma massinha que as crianças adoram. Quer dizer, as crianças, né? Eu, se deixar, como tudo sozinho uma receita. Que é uma massinha caseira para aperitivo. Ela é uma receita salgada. E a gente já passa a receita daí na hora da publicação, tá? Quem vai cuidar? Eu vou cuidar lá. Pedro, cuidado, deixa que eu cuido. Só feche que a mãe cuida, porque o Pedro, às vezes, ele é um pouquinho... Um pouquinho. Um pouquinho o quê? Menor. Desastradinho, daí pode se cuidar lá, um que pode se queimar. Meio. Obrigada, Tânia. Tânia Fonseca disse, gente do céu, que família talentosa. Estou muito feliz e agradecida por este momento ímpar. Simplificando o amor. Eu vou passar a receita, sim, por escrito, a hora da publicação aqui, tá? Helena Paz, sou vó Helena também, ó, Helena Paz, sou vó Helena também, tenho 51 anos, 4 filhas, uma disse que quer cuca com farofa, vó.
farofa, não gosta, tem que ser com farofa. É verdade, a vó falou tudo. Ó, e elas já falaram que tá marcado já, a próxima. Ó, delícia, a próxima marcado. Gente, eu vou parar só um pouquinho aqui de olhar o comentário pra eu ver o forno, tá? Agora só eu estou no controle dos comentários. Só os meus? Não fale tanto, João. Sim. O João já fala. O João fala muito, né, gente? Fala mais que o homem do... Vai, Pedro, por favor. Homem o quê? Nome da cobra. Esse mesmo. Por favor. Ó, já tem aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Dá pra ver aqui, João? Não é pra ficar mexendo. Dá pra ver, dá pra ver. Ó, a gente, fica bem sequinho. Porra, eu também quero. Tá quente. E se quiser também... Tá quente. Se quiser também, pode colocar o tempero quando estiver cortado na forma. Daí ó, a Dene... de cada um. A Dene Lúcia, canal Vó Lena, já vou me inscrever. Ó, a Matilde já falou, tô com água na boca. Tá boa? Deixa eu comer um também. Delícia! João, você é muito fofo, tem nome do meu pai, a Simone tá falando. Oh, obrigado. Essa massa deve ficar ótima com gergelim, verdade. O pai gosta de... Ela é bem versátil essa massa, gente, é uma massinha bem leve, bem gostosa. Linda massinha, deve estar deliciosa. Vamos fazer aqui também. Isso mesmo, façam lá e depois marquem a gente. Por isso que se chama aperitivo, né? Porque ela é leve e não enche barriga. Ah, vó, quer contar alguma história lá da tua época? Que semana foi semana passada que nós fizemos a paçoca? Uhum. Quando que a gente fez a paçoca, que eu falei da mãe, que a mãe fazia arroz no pilão. Lembram que eu falei pra vocês? Que o Pedro tava ali no pilão, não aguentou nem com um terço da paçoca. É a retrasada. Ah, tá aí a prova viva daquela época que fazia tudo na mão, né, mãe? Sim, a gente socava o arroz com o almoço. Agora chega de comer. Fazia pão dentro do fogão a lenha. Fogão, a gente tirava a brasa e colocava em cima do fogão e fazia pão. Porque a gente não tinha forno elétrico, não tinha gás. Né? A mãe morou na roça, né, mãe? O bolo a gente fazia. Bolo tá aqui, na panela, com brasinha em cima. Gente, você pensou fazer bolo na panela, assar com brasa? Olha só, deixa eu, agora até nem vou ler um pouco dos comentários que eu quero essa melhor conversa. Porque assim, ó, pra fazer bolacha, pra fazer bolo. Daí gera dúvida, a gente tem 300 tipos de forno. Não tinha forno. A mãe colocava o bolo dentro da panela, fazia o fogo, pegava a brasa e enterrava a panela na brasa pra assar. Não, colocava em cima da chapa. Em cima da chapa? E a brasinha em cima e assava o bolo. E como que cuida? É pra esse. Não cuidava e era e os trabalhava na lavoura, se deliciava. E o fogão também, a gente fazia dentro do fogão, ó, dos fogões a lenha que era aberto, né? Colocava a lenha de metro, aí colocava e fazia o almoço e o pão já estava crescendo. Depois já tirava a brasa, colocava em cima da chapa e colocava o pão. E amassava uma lata e fazia de tampa para não sair o calor. E assim a gente inventava o lanche da tarde dos trabalhadores, né? E a gente ia aprendendo. Ralava milho? Como que ralava milho, mãe, pra fazer pamonha e curau? Fazia uma lata de óleo de cozinha, que era na lata antigamente. A gente furava com prego, fazia o ralo. E ralava todo na mão. E fazia pamonha também pro lanche das 3 horas na roça. Era tudo. Vem, João, pra cá, o Pedro vai ajudar a vó. Okay. Pedro vai pôr na forma lá, vó. E o povo hoje em dia reclama, né? Os netos aí reclamam, né? Das coisas que
coisa pra fazer e antigamente era tudo difícil, não era assim não, né? Tem tudo. É, a mãe já trabalhou com plantação de café, com plantação de algodão. De raminho, de tudo um pouco. Como assim, raminho? A mãe. Ah, olha a Cida Pávila. Tá falando que só pra avisar que lá no YouTube tem mais 80 pessoas assistindo. Tô adorando, porque só gosto de fazer doces. Preciso aprender a fazer salgados, porque minhas noras não gostam de doces. Olha, tem que ser. Ó, mãe, a Gislaine falou que levou muito almoço pra roça pros tios dela nas férias. Somos parceira, né? A Neuza falou, e polenta de calheiro no buraco do fogão deve ser. A gente ficava uma hora mexendo. Ah, sim, eu também fiz muita polenta, ainda faço. A Maria Ferreira falou que ela é lá de Pernambuco e também foi criada assim na roça. Conhece tudo que você tá falando. Então. Essa vasinha aqui é a... As sementinhas ficam aqui, é que o Pedro fez com orégano e caiu, então a gente já... Olha, já tá ficando a casa pra ele. A Cida Pávila, beijo para todos vocês. Obrigado, muito obrigado. Quanto tempo para assar? É rapidinho, ó, gente. Deixa lá 2 minutinhos, ó. Essa aqui já quase que passou. Tem que cuidar que ela fica sequinha, assa num instantinho. É porque é fininha, queimou, né? É fininha. Não queimou. Ela tá bem bonita, só um ladinho só mais. A Adriana De Luca. Meu filho Gustavo vai pôr a mão na manhã, virou fã dos meninos. Que bom. Obrigado. Obrigado. É sempre bom ter mais fãs. Patrícia vai querer provar, manda. Amo polenta, mas muito trabalho de fazer. Ai, gente, mas tudo que dá trabalho é gostoso, né? A Mérida falando, bolinho na chapa em cima da folha de bananeira. Delícia. Gostinho de infância. Ah, já fiz muito também. Agora não sei como chama, mas antes era pau a pique. Pau a pique é o nome da receita. Muito, essa forma tá estranha. Ela fica tortinha por causa do calor. Tipo, ela entorta e vem volta. É, calor. Dilatação. Você come com açafrão também, Thaís? Eu como. Não coloca muito. Tempero, Andréia, tempero desidratado também pode ser. É o tempero bem a gosto, assim, tá? Pode ser até alho granulado. Tem um tempero chamado, que você compra também a granel. Tem aqueles tempero baiano, tempero... Gaúcho. Tempero gaúcho, tem vinagrete. É muito bom. A Júlia falou, fica legal cortar em formato de Doritos. Fica mesmo. Daí dá pra comer com... Com guacamole. Não é guacamole. Tem aquele prato mexicano lá que a tia Plique gosta, não é, mãe? Taco, não é tacos. Qual que é? Nachos. Que é esse com carne. É, esse daqui fica ótimo pra quem gosta de nachos. Só que daí Pedro, põe pra voar a forminha lá, amor. É que aqui, né, já querem mais graudinhos. A Berta falou, foi criada na roça. Muito trabalho e poucos recursos. É. O bom que daí aprende a se virar na vida, né? Mas... Porque hoje em dia, se falta uma coisa, todo mundo morre. Mas graças a Deus que a gente hoje em dia sabe valorizar tudo na vida, né? E com a gente, todos aprendem várias receitas, né? A Valquíria tá perguntando se pode passar alho com azeite no lugar da margarina. Pode. E fica delicioso. Olivia Araújo Queiroz, amo vocês. Obrigada. Eu acho que ele lá deu uma. Já vou lá. Vai aqui, João. Dá uma olhada ali que eu vou lá atender. Tá. Obrigada. Deixa a mãe passar primeiro. Ó, sempre que eu colocar uma forma pro lado de cá, é a forma lá esquerda, tá?
Daí só cuidado. Lá, de lá. É, essa é sempre a última da fila é que tá na esquerda. Ô mãe, a Valdelice Mariano pega água nos poucos com um balde cheio na cabeça. Água? Tinha que pegar água? Tirar água de poço? Muito, só 18 metros. 18 metros de poço? 18 metros quando nós não estávamos no sítio. Quando a gente estava no sítio, a gente tinha água no sítio de mina. Ó, mas todo quando mundo... a gente estava no dizer patrimônio, né? Antigamente eles falavam patrimônio nos lugares menores, né? Que a gente tinha duas moradas. Tá todo uma mundo... no sítio, outra na cidade, né? Pequena cidade. Pequeno povoado, né? Que chamavam povoado. Aí tinha poço também, tirei muita água do poço. A Gonçalves Benedita. Minha mãe fazia pupuba de mandioca. Ficava de molho na água, era uma massa. Também fiz farinha de mandioca. Uma massa azeda. Lavava, torcia, secava, fazia um delicioso bolo e também mingau. Eu sabia fazer brindade, aqueles biscoitos secos, mas a gente, quando era menina, fazia bastante. Pedro, estica a massa pra vó não cansar, mas é um perigo que saia alguma coisa. Aqui ainda tem muita lenha pra queimar ainda. Nossa, tá ficando calor aqui com essa dona. Tem é porque o forno tá... E isso, gente, a receita eu vou colocar na descrição do vídeo depois, na hora que for salvar. Nossa, a Sara Lima também falou, eu também sou dessa época de água no poço, que não existia água na rua. Quer cortar, João? Pode ser. Nossa, mas escreve nesse poço de 18 metros. Lucimara, vou pôr a receita sim, não precisa se preocupar. A gente já tá com a receita impressa aqui bem grande pra não esquecer. Já cortou, João? A Maura falou, minha mãe também tirou água no poço pra cuidar da casa, comida e banho. Sandra, validade do petisco? Eu acho que a gente, na verdade, nunca conseguiu medir porque ele dura um dia. É, se você guardar num potinho bem fechado, você uns 5 dias, 7 dias, né? Mais do que isso também não. A Neuza Doces disse, muito trabalho, mas a gente era muito... E muito bom, eu sinto saudades. Meus irmãos ainda trabalham na roça. E eu estou seguindo vou lá comer aquelas massas feitas por eles. Que delícia. Ellen, pode colocar queijo ralado? Sim, tá? Presunto, daí já não fica sequinho se você colocar daí presunto. Só o queijo tipo parmesão ralado. Ó, a Cida falou assim, que fofura, vó Lena. Imagina se não fosse tímida e dando risada. Deixa eu dar mais uma olhada. Pedro, assume aí. Beleza, calma aí. Agora a gente já tá com a pilha meio fraca, então a gente não dá pra ficar risada. Dois tipos de sazão. Três. Não, dois aqui. Que eu uso na massa. Tem o de aves. O gaúcho. E o de salada, que eu vou experimentar agora, porque a gente não fez nenhum ainda de salada. Deixa eu mostrar aqui, ó, gente, ó, num instantinho quantos que já fez. Mas isso aqui não dá nem pra deixar eles começarem a comer, que já vai embora num instante. Verdade. Ainda não, vamos deixar pra depois pra tirar foto. Depois da foto nós vamos. Ih, olha só. Oi, Joyce, tudo bem? A Joyce disse, tua cara, vó. É, a Karen tá perguntando como que eu era quando criança, fazendo coisa gostosa? Fazia bastante coisa. Gostava de estar na cozinha inventando, eu sempre deixava. Desde quando, mãe, que eu me entendo por gente, fazia o quê? Conta aí pra eles que querem saber o que eu fazia quando era criança de comida, de coisa gostosa. Bolo de cenoura, fazia molho de tomate, né? Fazia molho de tomate.
Ah, é que a gente que gostava de ter alguma coisa salgada para comer na chácara e não tinha coisa diferente, porque era mato. Aí tinha tomate no quintal, tinha cebola no quintal, então fazia um molhinho de tomate para comer com pão. Né? Sim, fazia. Espera, bolo, marido? Bolo, é. Ei, espera, marido, era uma tarde inteira para fazer. É um nozinho que faz uma calda depois. Gostou de fazer bolo de cenoura, bolo cueca virada também se fazia, né? Cueca virada também. A Marilda Corsato, ela falou... Eu já vou colocar, eu já. Eu coloco. Thaís... Tem muitas invenções, né? Verdade. E deixava as meninas na cozinha. Não fazia mal, a mãe nunca foi de brigar, não, se estragava. Se estragar, dá pro cachorro comer, pro porco, que tinha... A mãe sempre teve isso, ela nunca me repreendeu quando eu estraguei, que eu já lembro que eu batumei massa que dava pra jogar na cabeça, matava, né, mãe? Ó, a Marilda Corsato falou, Thaís, nós também vivemos muito dessas fases, mas era tão bom, né, tanto que estamos na roça até hoje, passou um filme na nossa mente. Ah, eu amo o interior. E ainda que tudo que é caseiro é bom. É, mãe? É. Eu tenho minhas amigas do interior, quando agora eu não posso visitá-lo, né? Mas antes da epidemia, visitei todas. Se eu fosse fazer o gosto delas, eu tirava. Acho que não precisava nem ter casa, ficava uma semana na casa de cada uma. E quando eu vou, a amizade é muito boa, muito bacana a nossa amizade. Ó, sempre o que tá aqui na frente para pegar primeiro. E olha que tipo, nossa, tá rendendo sadinha. Bastante, né? É. Última esticada tem mais uma, né? Tem qualquer coisa, deixa essa última. Deixa eu ver, 46 para nós dar os finalmentes aqui. Aí vamos deixar uma para esticar daqui a pouco, terminar essa? Ainda bom, dá tempo, 46. Temos 15 minutos de live. Ah, tem mais um pouquinho só, mais uma assim. É, mais uma, dá tempo ainda. É, Cida Pávila, estarmos aqui comentando que o progresso na cidade veio muito rápido, que nossas crianças não terão paciência para esperar nada, pois para eles está tudo muito rápido. Verdade. É verdade. Tempo bom, né, que a gente tinha. Ainda eu aproveitei tudo na minha infância. A mãe conta que ficou, ela contou essa semana que ela ficou pendurada pelo corinho das costas, com que é, mãe? Pelo couro das costas e ponta cabeça no pé de... Goiaba. No pé de goiaba. Ai, gente, a mãe fazia traquinagem quando era criança. E a avó não se lembra como saiu. Eu adoro. Adoro interior, matar galinha. Tudo que imagino do interior eu gosto. Vai pôr, Jô? Oi, Gabriel. O Gabriel Bocchi tá mandando beijo pra vó. Beijo. Saudades de vocês. A Cris tá falando das compotas da Valena. Ah, a gente fazia também compota de pepino, de tudo. De pera, de pepino, de... Ai, gente. Fazia doce de pera, fazia doce de laranja, doce de goiaba, doce de tudo. Fazia as... Doce de abóbora. Doce abóbora de cortar, doce de figo, de tudo. Ah, Neuza Doces, agradeço a Deus todos os dias por ele ter colocado essa família linda no meu caminho. Muita gratidão, estou emocionada. Obrigada, Neuza. A avó gosta de... Arlete Lopes disse, eu também sou desse tempo, valorizo muito tudo hoje. É, tirava água do poço, tirava leite também bem cedo. Ó, a Maura tá falando. Pedro e João curtirem bem a vovó, que é uma joia preciosa. Ela está com saudades da vó dela. E quem tem vó tem que aproveitar mesmo, porque eu não tive a oportunidade de conhecer minha avó e sinto muito por isso. Eu tinha muita vontade de conhecer minha avó e não tive a oportunidade. Quem tem a oportunidade tem que estar, não esquecer da vó. Às vezes as vó, né, acham que as vó tá meio caduquinha, mas sempre elas estão com a razão. Às vezes acham que a vó tá muito chata e tá no pé. Mas
tio Edson. O Edson tá falando, ó, e ela gosta de pescar lambari. E pior que é mesmo. Todo mundo gosta de pescar lambari. A gente pesca e faz uma fritada aqui em casa. Ó, tem gente lembrando que caiu do pé da laranjeira aqui, a Meire. Acho que é, esse é mais uma esticada ainda só, né, mãe? Ó, mas dá tempo. Vai. Ah, Adriana, mãe. Adriana da tia tá aqui, ó. Tia, a mãe perguntou se a senhora lembra dos porcos. Tá, ah! Lembro que você chorou com os porquinhos dentro da lata. Agora conta a história. Posso contar a história? Conta a história aí, que agora todo mundo quer saber a história do porquinho, ó. A irmã da mãe, a minha tia, tá aqui na live. Conta a história, mãe. Ai, meu Deus. É que meu pai tinha acabado de comprar um sítio. E os vem aqui contar que eu estico lá. Não, eu estico. É? Aí meu pai comprou um sítio. A gente morava em Iraí. Meu pai comprou um sítio em Terra Nova. Município de São João da Serra. Aí a gente chegou lá e tal. E o pai comprou, quando ele comprou o sítio, a gente tinha que levar os porcos, que era a matriz, e mais dois, mais um, né, o cachaço. O cachaço lá, e aí a porta, a matriz já tinha os porquinhos, acho que eram uns 6, 7 porquinhos. Eu e a minha irmã mais velha, aí os irmãos foram tocando os porcos, e eu e ela com o porquinho. Na lata, cada um carregava um pouco o porquinho nas costas, né, a lata de porquinho. E os porquinhos já estavam com fome e nós ficamos perdidas nos carreirinhos, que era só carreirinho, atravessamos o rio e ficamos perdidas com a lata de porquinho. O porquinho começou a chorar, né? Começou a gritar que queria mamar, que queria a porca para mamar, porque era pequenininho. E o porquinho começava a chorar, e chorava, né? Aí a minha irmã começou a chorar mais do que o porquinho, porque a gente saía e não dava certo, daí saía no rio, num lugar fundo, e não podia atravessar. Aí tá, que anoiteceu até que a gente conseguiu, o irmão voltou, chegou com a porca, e o mais dramático é que a gente anoiteceu com os porquinhos gritando na lata, e chegou no rancho, que a gente dizia, né? Chegou lá e a mãe morreu. A mãe da porca? A mãe do porquinho morreu! E fizeram o que com os leitãozinhos? A mãe do porquinho morreu! Coitadinho dos porquinhos, chegaram lá, a mãe morreu porque passaram ela. Que o pai recomendou: erga a porca, não passa a porca na água do rio, porque vai dar choque térmico, né? Que ela tá quente de andar e daí passar no rio gelado. É, daí deu choque térmico, chegou lá, morreu a porca e só ficou o porco. Que filho, vamos por aqui. Na mãe morta. Mas foi trágico. Foi trágico aquela. Né, o começo do sítio foi bem trágico. Mas, enfim, que daí comprou outra porca. Os porquinhos, nós demos uma madeira com o porquinho. E depois ficamos lá a tempo. Um sítio muito produtivo, com muita fruta. Era muito gostoso, eu adorava que eu ia pescar o almoço no riozinho que ficava no fundo de casa. Amava pescar, como sempre, né? Ia no rio pescar, pra fazer com o almoço ainda, hein? Muito legal a nossa infância. Ah, Cida, será que ela lembra que ela chorou? E tia, te entregou agora. Será que ela lembra que ela chorou no caminho? Então vamos colocar a última para nós fazer daí uma foto. Todo mundo prepara lá, que nós vamos tirar os comentários para fazer um print lá da nossa selfie. Uma selfie, né? Uma print para nós finalizar a nossa live, que foi, já estamos quase no final, hein, mãe? Acredita? Faltando menos de 10 minutos. E já terminamos aqui também. Faltam 6 minutos. Finalizando a última massinha, viu? E com uma baciada cheia para nós sentar agora e deliciar, degustar, né? Em 5 minutos. E uma baciada deu bem boa. É. Deixa eu dar uma ajeitada aqui na bacia. E deu bem certinho o último pacotinho de sazão. Pensei que ia sobrar.
no pacotinho, mas deu bem certo. É, coloque lá na assadeira então, bem rapidão pra nós. Aham, eu tô cortando ali. Então eu vou colocar aqui na assadeira. Eu corto os grandões, que daí fica mais rápido. Mais rápido. E também dura mais. Então quem que vai pegar ele também, né? Fica mais gostoso, gente. Eu não sei o que vai ter de janta. A nossa janta vai ser só os aperitivos e todo mundo feliz. É, aperitivo, assistindo um filme e tomando uma aguinha. O dia inteiro comendo, janta tem que dispensar. Porque é, hoje já comeram bolo, já comeram docinho, já comeram... Nossa, né? A janta tem que dispensar, porque a quarentena não tá fazendo muito bem, não. Isso que o almoço ainda demorou por causa das gravações da live da mãe, né, mãe? É. Tivemos que cozinhar o pirogue bem rapidão. Não fica mexendo na coisa. Hã? Ah, onde que a vó mora? Vó, fala onde que a senhora mora. Atualmente estou em Itapuá, no litoral. Mas a saudade é grande aqui de União da Vitória e Porto União. Ah, deixar o tempo passar, né? Pra ver o que a gente vai, se vamos permanecer lá ou se eu volto pra cá. E vamos deixar as coisas acontecer, né? Precisa. Porque a gente faz um plano, Deus faz outro, né? Então vamos aguardar os dias que vem pela frente, né? Mas enfim, tô adorando que lá tô perto da netinha, da mascotinha, agora com um ano e 4 meses. Vamos curtir um pouquinho a menininha, né? Que aqui já os dois meninos. Os dois já cresceram. É, os dois já cresceram, agora precisa a netinha um pouco do cheirinho da vovó. Primeira semana. Tá, vamos tomar dois, só. Não faz mal, é que fica lá em cima. Foi nessa. Vamos comer puro essas massinhas. Não faz mal. Mas tô adorando morar no litoral. A Matilde Carvalho, live de hoje maravilhosa, cheia de recordações. Exatamente. Agora vocês preparem lá que nós vamos tirar o comentário, os meninos vão vir pra cá pra nós fazer a nossa foto oficial, pra vocês poderem postar depois, tá? Vai lá do lado da vó. Ok. Eu vou tirar os comentários, todo mundo aí com o dedinho no print. Agora vamos organizar aqui, João, mãe. Essa não vai aparecer nada, mãe. Não. Pode ficar tranquila. Eu vou lá, vocês esperem aí que eu vou dar a bacia pra vó segurar. Deixa a vó no meio. A vó vai no meio, eu e o Pedro atrás e a mãe aqui. Vamos lá, todo mundo. Nós vamos contar até 5. Será que conta todo mundo? Agora não tem nem como ver. Como? João, fica estátua aqui. Pra mim ver se tá todo mundo. Ah, deu sim. Os netos adoram. E tem a minha amiga, a sobrinha da Thaís também, que eu tô bebendo pra ela, que ela já viu esse tempo. Ah, fizeram nem lembrar de mim, mas tem que fazer pra ela também. A Bárbara. Então não faz assim. Vamos lá, 1, 2, 3 pra nossa foto. Bem linda. 1, 2, 3, 4, 5. Né? Foi um prazer estar aqui hoje pela primeira vez na frente das câmeras. Agradeço a audiência de todos vocês e fiquei muito feliz de todos estar compartilhando isso. Pode pôr a bacia no outro. Fico muito feliz de poder estar aqui hoje compartilhando com eles. E muito obrigada por você que esteve aqui com a gente. E feliz final de semana. E bom dia dos avós. É, bom dia dos avós. E feliz todos os avós. E falando em avós, temos um presente para nossa avó. Obrigado. E obrigado a vocês todos e todas as avós. Um grande beijo para vocês. E muito obrigado pela audiência. Isso aí, olha lá. Ó. Agora olha o potinho que está escrito para a vovó, que nós preparamos durante a semana. A vovó Lena ganhou o potinho das bolachas. Até etiquetinha escrito Volena. Gente, obrigado mesmo. Bom final de semana pra vocês. Fiquem com Deus. Beijos.